Ide e pregai, do Espírito Cruz de Souza, pela psicografia de Francisco Cândido Xavier, do livro Parnasso de Além Túmulo, da editora da Federação Espírita Brasileira. Ide e pregai, vós que tendes as rosas da bonança enlaçadas na fé mais doce e pura, ide e pregai, na noite da amargura, o evangelho do amor e da esperança. Toda luz da verdade que se alcança é um reduto de paz firme e segura. Dai dessa paz a toda criatura sobre a qual a vossa vida já descansa. Espalhai os clarões da vossa crença na pedregosa estrada dessa imensa turba de irmãos famintos, torturados. Conduzi a mensagem luminosa da caridade lúcida e piedosa, redentora de todos os pecados. Meus queridos amigos, com a mensagem de Cruz e Souza, ide e pregai, a gente tem a alegria de iniciar as nossas atividades nesse mini seminário, pela primeira vez aqui na Sociedade Espírita Bezerra de Menezes, em Canela. Estamos muito felizes de poder estar aqui mais uma vez no Rio Grande do Sul. Quando eu falei que ia falar em Gramado, ia falar em Canela, além de Gravataí e Alvorada, a esposa ficou logo feliz, eu quero ir também, não é? Quero ir também, e nós aproveitamos, e aí já marcamos mais 2 dias de folga, então depois do domingo, quando é a última palestra, no domingo à tarde, a segunda e a terça, a gente vai aproveitar a Serra Gaúcha, curtir aqui todo esse calor humano, esse friozinho bom, não é? Tomar um bom chimarrão, um chocolate quente e conhecer as delícias aqui dessa cidade tão bela, onde vocês têm o privilégio de morar, de trabalhar, de estarem aqui. A gente quer agradecer a vocês. Hoje não é um dia normal de atividades, não é? Vocês levantaram cedo para estar aqui, friozinho gostoso, então muito obrigado pela presença de todos, obrigado pela Beta, obrigado pelo nosso querido Gerson Dávila, que é quem está organizando essa nossa turnê, não é? Com o apoio da Federação Espírita do Rio Grande do Sul, na pessoa do nosso querido Gabriel Salum, do Guilherme Del Valle também, e também, não é? Da UME, a União das... da Municipal Espírita de Gravataí, e aqui com o apoio da União Municipal Espírita de Taquara, promovendo então a integração das casas, a união, fortalecendo o movimento espírita e a gente aproveitando para trocar experiências, não é? Então, no nosso tema de hoje, nós vamos falar sobre uma mensagem, vamos ler uma mensagem chamada Remuneração Espiritual, quando Emmanuel vai nos explicar sobre a questão do karma e o trabalho no bem, não é? Vamos falar um pouquinho sobre pesquisas científicas a respeito da compaixão, da caridade, da felicidade, né? O que traz mais felicidade para o ser humano. Vamos estudar também um pouquinho de caridade para o Espiritismo, né? O que é a caridade para o Espiritismo? Como é que a gente pode fazer esse tipo de caridade? Vamos falar um pouquinho sobre contribuições financeiras também, além do trabalho voluntário. Também vamos comentar um pouquinho sobre o dízimo, né? Que Jesus falou sobre o dízimo, sobre a oferta, o que que, não é? A doutrina espírita fala a esse respeito também, da nossa colaboração também financeira, não só com o amor, com o carinho, com a ajuda, mas também com a manutenção das nossas casas espíritas, da divulgação da doutrina. Depois a gente vai terminando então com o hino à caridade, teremos um vídeo de encerramento, e a gente vai também hoje tirar o medo de ir para o umbral. Quem tiver medo de ir para o umbral, hoje vai perder o medo, tá certo? Então, aquele que perseverar até o fim da palestra será salvo do medo do umbral. Aquele que perseverar até o fim será salvo. Nós vamos ter também um videozinho pequeno falando sobre caridade, enfim, nós vamos ter um momento então. E no segundo módulo, se vocês tiverem interesse, vocês podem também fazer perguntas, tá? Mas, se possível, pergunta só por escrito. Aí vocês, no intervalo, vocês trazem aqui para mim, não é? E aí a gente, no segundo módulo, responde as perguntas de vocês também, tá bom? Então, vamos avançar. Bom, a mensagem Remuneração Espiritual de Emmanuel é muito importante e pouco conhecida entre nós. Está no livro Perante Jesus, da Editora Ideal, e a psicografia do nosso querido Francisco Cândido Xavier. E ele comenta a segunda epístola a Timóteo, capítulo 2, versículo 6. O lavrador que trabalha, deve ser o primeiro a gozar dos frutos. Então Emmanuel nos esclarece.
Além do salário amoedado, o trabalho se faz invariavelmente, ou seja, sempre, seguido de remuneração espiritual respectiva, da qual salientamos alguns dos itens mais significativos. Acende a luz da experiência, ensina-nos a conhecer as dificuldades e problemas do próximo, levando-nos, né, induzindo-nos, por isso mesmo, a respeitá-lo, promove a autoeducação, desenvolve a criatividade e a noção de valor do tempo, imuniza, né, nos vacina contra os perigos da aventura, os perigos do tédio, né, quanta gente indo para a depressão por conta do tédio, estabelece apreço, né, carinho, reconhecimento em nossa área de ação, dilata o entendimento, amplia-nos o campo das relações afetivas, a gente conquista mais amigos, não é? Com o trabalho no bem, atrai simpatia e colaboração, extingue a pouco e pouco as tendências inferiores que ainda estejamos trazendo de existências passadas. Quando o trabalho, no entanto, se transforma em prazer de servir, surge o ponto mais importante da remuneração espiritual. Então, agora já é um trabalho diferente. É um trabalho como a gente vê, não é, no sorriso da Beta, que nos acolheu com muito carinho. Não é, cedinho ela estava com aquele sorriso largo, não é? O Gerson, cedinho também, com a Silvana. Trouxemos também o Murilo, filhinho deles. Estavam lá, não é, 6:30 da manhã, na porta do hotel, para nos levar aqui para a Canela. Então, a gente vê aquele trabalho com prazer de servir, aí já é diferente. Vamos ver como é que acontece. Surge o ponto mais importante da remuneração espiritual. Toda vez que a justiça divina nos encontra ou nos procura nos endereço exato para a execução das sentenças que lavamos contra nós próprios, segundo as leis de causa e efeito, se nos encontra em serviço ao próximo, manda a divina misericórdia que a execução seja suspensa por tempo indeterminado. E quando ocorre em momento oportuno, o nosso contato indispensável com os mecanismos da justiça terrena, eis que a influência de todos aqueles a quem, porventura, tenhamos prestado algum benefício, aparece em nosso auxílio, já que semelhantes, né, já que eles se convertem em advogados naturais de nossa causa, amenizando as penalidades em que estejamos incursos, ou suprimindo-as de todo, completamente, todo o karma, se já tivermos regado em amor aquilo que devíamos em provação ou sofrimento, para retificação e tranquilidade em nós mesmos. Reflitamos nisso e concluamos que trabalhar e servir em qualquer parte ser-nos-ão sempre apoio constante e promoção à vida melhor. Curioso que Divaldo Franco, no Seminário Plenitude, ele vai dizer que Allan Kardec jamais usou a palavra karma na codificação. Porque a gente acredita que karma é algo inexorável, não é? Que não tem como fugir dele. Ele queria demonstrar que o nosso karma é dinâmico, que o bem que fizeres aqui na Terra é teu advogado em qualquer parte. Então, a gente pode modificar, como Emmanuel nos ensina, não é, a nossa programação reencarnatória, suprimindo de todo, tudo aquilo que devíamos em provação e sofrimento, se já regamos em amor tudo aquilo. Então, a gente sabe da importância, então, do trabalho no bem, pela informação de Emmanuel. E as pesquisas científicas, Nazarena? Bom, eles deram pesquisas de monges, também de freiras, não é? Sobre o processo de meditação. Mas eles acrescentaram, além da meditação, o sentimento de compaixão. Então, introduziam sons, não é? Estímulos, pediam para aqueles monges, aqueles homens que ficavam décadas exercitando o poder mental para se focalizarem na compaixão e perceberam os benefícios, não é? Pelo scanner cerebral, aqueles tipos de ressonância magnética que a pessoa faz naturalmente, não é? Com os eletrodos, um equipamento especial hoje, e comprovando benefícios. Ou seja, quando a gente medita, e sobretudo quando a meditação é com compaixão, a gente vai produzir, não é, uma atmosfera de mais saúde. Então, reduz o estresse e o cortisol, que é o hormônio, não é, que está muito ligado ao estresse e que diminui a nossa imunidade. Então, quando ele reduz o cortisol, melhora a imunidade, não é? A gente vai adoecer menos, uma série de enfermidades, vamos ter mais saúde, reduz até a quantidade de radicais livres no corpo, combate a depressão,
alivia dores crônicas, né? Fibromialgia, entre outros problemas, e aumenta em até 4 anos a expectativa de vida quando a pessoa está se dedicando à compaixão. E a gente lembra de Madre Teresa de Calcutá, cuidando de milhões de leprosos na Índia. A Índia até hoje é o país que tem mais lepra do planeta, e ela sem contrair a enfermidade. Francisco de Assis, do mesmo modo, ou seja, como o trabalho no bem com compaixão nos fortalece, eles, mesmo estando com pessoas doentinhas, não adoeciam. Não é? Irmã Dulce também, e muitos outros, não é verdade? E a palestrante Anete Guimarães, do Rio de Janeiro, ela tem uma palestra sobre a visão científica da caridade. É muito curiosa, porque ela vai trazer uma série de informações. Porque os pesquisadores nessa década do cérebro, da década de 90, agora também no ano 2000, com o avanço dos equipamentos, eles começaram a identificar, a tentar buscar o que é que traz mais felicidade ao ser humano. E eles acreditavam que era a riqueza. Então, chamaram pessoas, deram dinheiro, algumas ganham 10 dólares, outras 100 dólares, outras 1000 dólares. E, apesar de ter identificado o centro do prazer, eles identificaram outro centro, chamado centro da satisfação. O centro que, quando estava ativado, as pessoas diziam que estavam felizes, sentimento de plenitude, diferente do centro do prazer. Do prazer é diferente, não é? Então, perceberam que aquelas pessoas que ganhavam mais dinheiro não ficavam mais felizes. Chamaram até pessoas que haviam ganho nas loterias, e mesmo aquelas pessoas que tinham ganhado bastante, o centro da felicidade não estava ativado. Estavam preocupados com receios, preocupados com o valor das ações, não é? Do câmbio, com medo de sequestros, não eram felizes. Aliás, viram até mais sofrimento nas pessoas muito ricas. E eles acharam aquilo estranho. Mas não, então vamos ver, deve ser a beleza, então. Então chamaram pessoas muito belas, não é? Convidaram muitas pessoas, artistas, enfim, que submeteram ao scanner cerebral, e as pessoas belas também não eram felizes. Uma chamou-nos muita atenção, uma jovem, a Miss Texas, no auge da juventude, da beleza, que houvera ganhado vários prêmios, submeteram ao scanner, e a Miss Texas também não era feliz. Apesar de bela, de jovem, de tudo, já estava preocupada, não é? Com medo de envelhecer, com medo das rugas, de engordar. Estava sofrendo muito, aliás, apesar de dizer que estava plena, não é? Por conta da grande conquista que ela havia alcançado. Mas não era isso que os computadores informavam. Ela não era feliz. Aí eles falaram, então deve ser o poder. A riqueza e a beleza são apenas instrumentos para a pessoa ter poder. As pessoas poderosas, estas sim devem ser felizes. E aí chamaram então pessoas grandes, não é? Dirigentes de empresas americanas com grande poder, chamaram até um senador recentemente eleito, um homem extremamente poderoso na América, e quando submetido ao exame, eles também não eram felizes. Estava com medo do seu partido, achando que ia ser traído, preocupado com as próximas eleições, as pessoas ricas e poderosas também não estavam felizes. Olha que coisa curiosa, não é? Aquilo que a gente acha que é o mais importante não nos traz felicidade, traz muitas vezes sofrimento. Então a gente vai analisar um pouquinho mais. E aí eles prosseguiram então, e perceberam que o que nos traz mais felicidade, mais satisfação, curiosamente, é aprender. Quando a gente está aprendendo, a gente fica feliz, porque nós somos programados biologicamente para aprender. Nós dominamos o planeta, nós somos os maiores predadores do planeta, porque nós aprendemos, não é, diariamente. Estamos tendo, absorvendo, aprendendo e ampliando os conhecimentos. Então, aprender faz com que a gente tenha muita satisfação. E é por isso que as crianças são tão felizes, porque elas estão constantemente aprendendo. Quando alguém, depois de certa idade, retorna para a faculdade, parece que remoça, fica mais jovem, não é? E a gente acha que é pelo contato com os jovens. Não é só por causa disso. É porque a pessoa está tão feliz que está aprendendo, está sentindo valorizada, não é? Tem uma meta, enfim, isso provoca muita felicidade. É o que provoca mais satisfação para o ser humano, é aprender. Então, mais um motivo para a gente estudar na Casa Espírita, participar dos eventos e assim por diante, não é? Outra coisa que vai trazer muita felicidade é superar desafios.
Então, aqueles atletas, aqueles alpinistas, né, que enfrentam o frio das montanhas até escalar o Everest, e quando eles conseguem, eles estão muito plenos, um nível de satisfação altíssimo. Quando eles até se recordam somente daquela batalha, daquela competição, nas Olimpíadas que ganharam, aquilo provoca a mesma sensação do passado. Então, provoca muita satisfação a gente superar desafios. E vocês já sabem, nós, os espíritas, nós não temos problemas, já sabem disso, não é? Espíritas, não temos problemas, não temos crise, não temos dificuldades, não, a gente fala assim. A gente tem desafios evolutivos, que é muito mais chique, não é? Então, em vez de reclamar do marido, da esposa, do filho, não, a gente fala assim, fulana, olha, você não sabe o tamanho do desafio evolutivo que eu tenho lá em casa, nesta encarnação. Eu devo ser um espírito muito nobre para Deus ter me confiado a missão tão difícil e tal. E a gente sai da condição de vítima, de coitadinho, e assume a posição de protagonista, não é? E está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, que os espíritos atrasados são instrumentos para a nossa elevação, para o nosso crescimento espiritual. São como personal trainers, não é? Então, a gente está vivendo esses desafios, essa coisa e tal. O país está passando por desafios evolutivos. Não falem mais em crise, não falem mais em problemas não, tá certo? E curiosamente também, uma das coisas que provoca mais felicidade para o ser humano é sofrer. É por conta de um circuito chamado circuito culpa-recompensa, a gente tem um mecanismo no cérebro que produz satisfação quando a gente sofre. Já perceberam que quando a gente diz assim, ah, mas eu fiquei no hospital 2 dias, ah, mas eu fiquei uma semana, né? E a outra, não, você não sabe que a gente sente um verdadeiro prazer naquilo, né? Então, vejam que também eles acharam aquilo muito curioso, não achavam até que estavam com o equipamento estava com problema, mas não. A gente também experimenta algum tipo de satisfação quando sofre. Então, quando vocês lembrarem que estão no mundo de expiação e provas, né, já fica mais fácil também, porque a gente sabe que espírita não gosta de sofrer, não, a gente não gosta de sofrer, né? Mas quando a gente sofre com gosto, né? A gente sabe que não é por acaso, que Deus é perfeito, soberanamente justo, soberanamente bom, e tudo é para o nosso bem. Então, quando a gente sofre com gosto também, então não tem problema. Então, já sabemos, então, 3 coisas importantes para nós, né? E a caridade verdadeira, o pesquisador brasileiro, né, um neurologista, ele não é religioso, ele vai pesquisar a caridade verdadeira, caridade com compaixão, não é? E vai dizer que nós somos também biologicamente programados para sermos cooperativos. O bebê humano, meus amigos, é a cria mais frágil da natureza. Não é um cavalinho, um gatinho, qualquer animalzinho quando nasce já sai ali caminhando, não é? O nosso bebê passa meses, um ano para começar a caminhar. Então, nós, quando ajudamos o próximo, nós nos sentimos bem. Isso provoca também satisfação. Quando a gente ajuda uma pessoa velhinha para atravessar a rua, enfim, quando a gente faz qualquer coisa, nos faz muito bem. Ajudar gera felicidade. Só não é melhor, porque ele fez o seguinte, ele fez pesquisa separando o que é filantropia, ou seja, quando a gente recebe, eles davam dinheiro para a pessoa, olha, você vai ganhar aqui 100 dólares. Só que você vai pegar esses 100 dólares e vai doar para uma instituição aqui, de crianças, de idosos, de pessoas com necessidades especiais. E perceberam que aquilo produzia muito mais satisfação, até mesmo do que ganhar o dinheiro. A pessoa ficava mais feliz, não é, em ajudar aquela instituição necessitada, sobretudo porque ganhou aquele dinheiro. Quando, ao contrário, a pessoa ia fazer caridade, se ela tirar do próprio bolso para ajudar, aí não, aí acontecia sofrimento nas pessoas, apesar da satisfação. Então, eles foram investigar essas questões, não é? E perceberam o seguinte, que quando a gente é movido pela compaixão, então, quando a gente está fazendo aquela caridade para aquele grupo, porque eles começaram a colocar filmes mostrando os vários trabalhos, né, das 3 instituições, de crianças, de idosos e com deficiências físicas e mentais. E quando a pessoa via e ela se movia de íntima compaixão, ele acontecia como se fosse um curto-circuito no cérebro. O lobo pré-frontal, não é, que é raramente ativado, ele ficava ativo, e é curiosamente, André Luiz, no livro No Mundo Maior, vai falar do cérebro trino, não é, do primeiro andar, do segundo andar, então vai falar, não é, que nós temos os gânglios basais, onde está armazenada os hábitos, o nosso passado. Então, os movimentos repetitivos estão nos gânglios basais, como ensina André Luiz também, e a própria ciência, não é, os gânglios basais, os hábitos, os impulsos automáticos.
O lobo frontal é do raciocínio, da decisão. Só que quando a gente está movido de íntima compaixão, a gente ativa o lobo pré-frontal. E ele é onde está a moralidade, onde está o amor extremo, a caridade verdadeira. É o que nos faz tomar decisões eróticas. É quando a mãe vê o filhinho passando um risco e ela não quer saber. Ela se atira no fogo, na água, para ajudar o filhinho. A gente não raciocina, não pensa. Muda, inclusive, os nossos hábitos. A pessoa, quando vai parar de fumar, vai fazer alguma coisa, ela, quando consegue, é quando ela normalmente ativa o lobo pré-frontal. É importante a gente saber disso. Porque você, para criar um hábito, você gasta um X de energia. Depois ele já fica automático. Para você mudar um hábito, você vai gastar 10 vezes mais energia para mudar. E você, quando ativa o lobo pré-frontal, então ele bloqueia o gânglio basal e você consegue mudar o hábito rapidamente. Não importa mais o prazer, não importa mais o raciocínio, você simplesmente faz. É a ação heróica. É o amor das mães, o amor incondicional, como nos convida a doutrina espírita. Não é? Então, ele fica prevalente e neutraliza o gânglio basal. O prazer se torna irrelevante. Então, é interessante como a compaixão muda. Então, a caridade verdadeira, esta sim, vai trazer uma série de benefícios para nós e provar uma grande e intensa felicidade também. Mudar de vida, não é? E a gente lembra do óbolo da viúva. É? Então, quanto maior o sacrifício também, diz os Espíritos, maior o mérito, não é? Então, sacrifício não é coisa ruim, não é, pessoal? O sacrifício vem da palavra sacro, que é sagrado, e ofício, que é trabalho sagrado, não é? Porque o sacrifício que a gente faz, aquela renúncia, é por algo melhor, algo mais importante, apenas a gente está adiando ali uma felicidade muito maior, não é? E há muitos livros produzidos a partir dessas pesquisas. Há um chamado The Healing Power of Doing Good. Gostaram do inglês? É lá do Ceará, não é grande coisa, não é? The Health and Spiritual Benefits of Helping Others, ou seja, o poder curativo de fazer o bem, não tem tradução para o português, e o autor chama-se Alan Lux. Não é? Tinha que ser um Alan, não é? Tinha que ser um Alan. Alan Lux, não é? E também, quem já leu o livro O Monge e o Executivo, de James Hunter? Alguém que já leu? Não é maravilhoso? Nos mostra que o maior líder, o maior servidor é Jesus de Nazaré, não é? Um livro muito interessante. E ele vai falar da praxiterapia, dizendo que o hábito faz o monge. Diz que quando a gente começa a fazer o bem, mesmo que obrigado, mesmo sem muita vontade, a gente se acostuma e a gente começa a gostar de fazer o bem. Então ele diz assim: olha, trate bem seu marido, sua esposa. Faça de conta que aquele marido da época de namoro, que trazia as flores, não é? Vem aí o dia dos namorados e tal, e trazia chocolate, levava para jantar fora e tal, aquela coisa, muito carinho, não é? E aí faça de conta que aquele galã, né, elegante e tal, e trate bem dele. Quando a gente faz isso, primeiro que ele vai ficar tão feliz que vai começar a tratar a gente muito bem também, tudo melhora na família, e a gente vai acabar gostando do desgraçado mesmo. De tanta gente fazer de conta que gosta, acaba gostando, porque o hábito faz o monge. Então, lembrem disso também, mais uma dica. Então, a gente, quando vai começar um trabalho social, às vezes é um pouquinho, né? não está acostumado, mas depois que a gente começa, é uma maravilha, não é? A gente vai para o estudo em grupo, estudo sistematizado da doutrina espírita e outros estudos, estudo das obras básicas, da doutrina de modo geral, que as casas espíritas todas oferecem. A gente depois tem aquele grupinho de amigos que vira como uma turma da faculdade. Aí a gente vai fazer um trabalho social, aí vai, vamos todo mundo no mesmo carro, aí vão dois, três carros, aí vai aquela turma, aqueles amigos, até a gente se dirigir ao local onde vai ajudar as pessoas, a gente vai conversando, vai batendo um papo, vai fazendo fofoca fraterna, não é? Só, tem que ser fraterna, não é? Fofoca fraterna e tal, é aquela alegria. O trabalho social é uma maravilha, não é cansativo, não é doloroso, não é penoso de jeito nenhum, pelo contrário, a gente fica tão feliz de poder ajudar, não é? Então, a gente sabe também que é muito bom ajudar. E quando a gente lembra que lá na caridade, que eles estavam pesquisando, quando a pessoa recebe um dinheiro e ajuda, aí ela fica feliz, não é assim? Então, quando as pessoas ganhavam 100 dólares, 1000 dólares e ajudavam, elas ajudavam e ficavam muito plenas. E o Espírito Samuel Lucas, quando eu estava vindo aqui no avião, ele disse: meu filho, a gente devia pensar que nós estamos aqui recebendo também de Deus. Então, todos os meses, quando chegar o salário na sua conta, agradeça ao Senhor, obrigado, mais um presente que o Senhor me deu. O que é que o Senhor quer que eu faça com esse dinheiro? E a gente então utilizar para fazer o bem.
Não considerar que aquilo é nosso. Não, não é nosso. É de Deus, é um presente. E a gente então vai ter a alegria de poder compartilhar também com os nossos irmãos. E aí a caridade vai ficar muito mais leve e muito mais feliz. É como está lá também, não é? Tem uma mensagem de Emmanuel muito bonita, e ele comenta aquela passagem que João Batista esclarecia, dizendo, não é? Soldados, contentai-vos com vosso soldo, com vosso salário. Ele não falou acomodai-vos, não, não foi acomodai-vos, não é para se acomodar, mas é para a gente se alegrar. Chegou aquele saláriozinho, pô, Senhor, muito obrigado, ficar feliz com o que a gente recebe, porque a gente sabe que está no mundo de expiação, no mundo de purificação, no mundo de provas, de avaliações, e Deus é tão bom que ainda nos dá salários para a gente ajudar, para a gente ter condições de auxiliar. Não é? Então, a gente agradecer sempre por todas essas bênçãos que a gente recebe. E lá no Livro dos Médiuns, nós podemos descobrir também qual é a melhor maneira de afastar os maus espíritos. Vocês lembram? Está no capítulo 23 da Obsessão dos Médiuns. Qual a melhor maneira de afastar os maus espíritos, pessoal? Hã? Fazer o bem? Muito bom, a turma está estudando, viu, Beto? Parabéns aí, a turma está ótima, não é? Olha lá, no item 252, ressalta do que fica dito um ensinamento de grande alcance, que as imperfeições morais dão aso, né, dão razão à ação dos espíritos obsessores, e que o mais seguro meio de a pessoa se livrar deles é atrair os bons, os espíritos bons, pela prática do bem. Então, quando a gente vai ajudar os outros, a gente acha que a gente está fazendo um favor, não é? Mas nós somos os maiores beneficiados, porque o maneiro mais seguro de afastar os maus espíritos é pela presença dos bons, que a gente atrai pela prática do bem. Então, quando vocês vêm aqui na Casa Espírita, quando vocês vêm aqui para ajudar, para se instruir, porque trabalho é toda ocupação útil, e estudo também, então é trabalho, a gente está se ocupando no bem, se aperfeiçoando, a gente está ali secundado pelos amigos espirituais. Chico dizia que visitava os presídios, as penitenciárias, né, os manicômios, e via sempre espíritos muito bons ao lado da pessoa. Avós, mães, que apareciam ao Chico e agradeciam a sua visita, oravam em seu favor. Ele dizia que chegava na condição de necessitado e saía muito melhor do que antes, que a caridade sempre foi a sua maior alegria, não é? Então, a gente lembrar disso também. Bom, e caridade? Emmanuel, no livro Viajor, traz umas dicas interessantes a respeito da caridade para a gente. Caridade é, sobretudo, amizade. Para o faminto, é o prato de sopa. Para o triste, é a palavra consoladora. Para o mal, é a paciência que nos compete auxiliar, com que nos compete auxiliá-lo. Para o desesperado, é o auxílio do coração. Para o ignorante, é o ensino despretensioso. Para o ingrato, é o esquecimento da ingratidão. Para o enfermo, é a visita pessoal. Para o estudante, é o concurso, não é? É a ajuda no aprendizado. Para a criança, é a proteção construtiva. Não aquela que mima, não é? Proteção construtiva. Para o velho, é o braço irmão. Para o inimigo, é o perdão. Para o amigo, o estímulo. Para o transviado, é o entendimento. Para o orgulhoso, é a humildade. Para o colérico, é a calma. Para o preguiçoso, o trabalho. Para o impulsivo, é a serenidade. Para o leviano, é a tolerância. Para o deserdado da terra, é a expressão de carinho. Caridade é amor em manifestação incessante e crescente. É o sol de mil faces, brilhando para todos. Então, a gente tem que fazer caridade para todos, para os bons e para os maus, né? Como nos convida Jesus, dizendo que o nosso Pai faz nascer o sol sobre bons e maus e chover sobre justos e injustos. E o gênio de mil mãos amparando indistintamente, ou seja, a todos, na obra do bem, onde quer que se encontre, entre justos e injustos, bons e maus, felizes e infelizes, porque onde estiver o Espírito do Senhor, aí se derrama a claridade constante dela, a benefício do mundo inteiro. Está no livro Viajor. Vamos ver então alguns tipos de caridade. Bom, podemos fazer caridade
por pensamentos, né? Pensamentos elevados, pensamentos nobres. Nessa época de desafios evolutivos que está passando no nosso país, não é? Como é bom a gente estar com otimismo, não ficar aumentando o pessimismo, que só vai, não é, piorar a situação. Então, o pensamento positivo, a gente tem até uma palestra sobre o poder do pensamento, da vontade, da fé, o poder das palavras também, é outra palestra, como é importante a gente fazer esse tipo de caridade, não é? Calar diante do insulto, da calúnia. Caridade por preces, caridade por palavras, não é? Utilizar eufemismos além de calar, não é? Usar sempre palavras generosas, como Chico sempre, não é? Ele era muito, muito carinhoso com as pessoas. Uma vez estava contando uma piada, uma anedota, ele gostava muito de anedotas. E ele dizia: meus amigos, tinha um homem que era muito cru. E aí a pessoa, mas como assim, Chico? O que era um homem muito cru? Não, era cruel. É para não chamar de cru, era muito cru e tal. E aí brincava, não é? Não chamava prostitutas de prostitutas, chamava assim as nossas irmãs, que comercializam as energias do sexo, não é? Ela que era doçura de pessoa, estava sempre. Às vezes pessoas muito atrapalhadinhas iam conversar com ele, políticos, ele recebeu muito políticos, até presidentes da república e tal. E ele sempre elogiava, dizia: meu amigo, você tem muita luz. E a pessoa sair de lá muito melhor, né? Estimulada, não é? Às vezes no movimento espírita a gente não elogia, não é? Mas não, Chico estava sempre elogiando as pessoas para nos estimular para o bem, não é? O problema é aqui quando a gente vai ficando muito vaidoso, né? E aí tem que identificar, fazer o autoconhecimento em relação a isso. Então, a compaixão também, a gratidão, está sempre agradecendo a Deus por tudo, louvando, que vai mudar os nossos pensamentos. Vejam como os nossos irmãos da Seixonoye estimulam muito a gratidão, não é? Como é importante a gente desenvolver esse sentimento, que produz muita felicidade também. Caridades por ações no bem, auxílio financeiro também. Por omissão no mal, a gente deixar de fazer o mal, não é? Caridade no autoaprimoramento, na hora que a gente se melhora, a gente vai ter mais condições de ajudar. E fazer caridade para todos, não é? Primeiro com quem? Com o cônjuge, com o maridão, com a esposa querida, não é? Caridade com os familiares. Às vezes a gente faz tanta caridade fora, mas dentro de casa a gente falta com a caridade, da benevolência, da indulgência, do perdão das ofensas, não é? Com os empregados, com os amigos, com os colegas de trabalho, com os vizinhos, né? Como é que está a sua vizinhança? Vamos cuidar mais dos nossos vizinhos. Com os necessitados, claro, com as crianças, órfãos, idosos, gestantes, enfermos, com os nossos irmãos que estão reclusos, com as pessoas públicas, não é? Será que se a gente estivesse no lugar delas, não ia fazer coisa muito pior? Uma vez, Chico perguntou para Emmanuel o que era um criminoso. E Emmanuel disse: Chico, os criminosos somos todos nós depois que somos descobertos por alguém. Quando as pessoas descobrem os nossos crimes, aí nos tornamos criminosos. Mas todos somos criminosos. Chegou a vez, foi visitar uma penitenciária, e entrou lá, naquela cidade pequena, estava o juiz, estava o delegado, estava o prefeito, e ele: que lugar você gostaria de conhecer? O presídio. Quando chegou lá, que eles entraram, passaram pelas portas de segurança, e estava aquela multidão lá, os presos, e aí, olha o que Chico vai dizer: nós somos quantos aqui? Nós somos quantos aqui? Teve gente que começou a chorar. Então vejam, a gente ter essa consciência, será que sem o conhecimento espírita que nós temos, ou mesmo com ele, não estaríamos fazendo coisas muito piores do que esses nossos irmãos, pessoas públicas, não é? Então vamos orar. Vamos, claro, pedir que se faça justiça, que sejam reclusos, que devolvam o que eventualmente tenham, não é, levado equivocadamente, mas vamos estar sempre com um pensamento elevado, diferente, porque isso também é caridade, e nós precisamos muito ajudar, sermos cartas vivas do Evangelho por toda parte. Então, com as pessoas que pensam diferente, de outras religiões, a gente às vezes tem sido, não é, leviano, em vez de elogiar os nossos irmãos de outras religiões, de outros partidos políticos. Eu vejo companheiros espíritas se agredindo nas redes sociais por conta da política. Caridade com os maus, com os criminosos, está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, né? Caridade com os criminosos, com os animaizinhos, nossos irmãos, com o nosso país, com a natureza, não é? Com os outros países também, com o planeta inteiro, com os espíritos sofredores.
não é? Então, através do trabalho mediúnico, como a gente pode ser útil? Os espíritos suicidas, sobretudo, diz o livro Memórias de um Suicida, de Ivone Pereira, que é tão importante o trabalho mediúnico para ajudar alguns que estão, não é, muito necessitados e precisam de reuniões mediúnicas para serem auxiliados. Com os espíritos superiores, sendo instrumentos do bem aqui na Terra. Caridade com Jesus, não é? Se me amais, guardai os meus mandamentos. Com o nosso Pai, que nos confiou essa oportunidade no bem. Caridade com você mesmo, meus amigos. O alto amor, o alto perdão. Muito importante a gente também fazer caridade conosco. Com o Espiritismo também. Então, a gente ajudar essa doutrina a que a gente deve tanto, não é? Eu teria me suicidado sofrendo de problemas de depressão. Eu fui ateu durante 12 anos sem acreditar em Deus. E agradeço aos livros de Allan Kardec. Porque se não fossem eles, meus amigos, eu não estaria com vocês aqui hoje. Eu teria cometido o suicídio. Então, vejam quanto a gente deve, quanto consolo, quanta esperança, quanto esclarecimento essa doutrina tem levado a tantos corações, não é? E por que normalmente nós não ajudamos? Bom, primeiro o egoísmo, é o vício mais radical, é o principal, diz a questão 913 de Livro dos Espíritos, por desequilíbrio nosso, não é? A gente sofre vendo os outros sofrer, isso é desequilíbrio, a gente não está aqui para salvar o mundo, a gente está aqui para se auto-aperfeiçoar, tem que desenvolver essa serenidade, então, não é? Sabendo que cada um está, não é, no nível evolutivo, Deus é perfeito, soberanamente justo e bom. O apego, então, a gente lamenta perder, a gente pode falar um pouquinho sobre desapego hoje também. Menos-valia, nós achamos que não temos o que dar, e todos temos o que dar, como colaborar. A ignorância, nós não sabemos como fazer, e desconhecemos as alegrias que nos aguardam, né? Então, na casa espírita, a gente vai ter os grupos, né? A gente se integrar ao grupo de estudo, aos grupos de trabalho social, e vai ser uma grande alegria estar junto. E Jesus nos fala das muitas recompensas que nos aguardam no mundo espiritual. Ele vai dizer que receberemos em cêntuplo, 100 vezes mais tudo aquilo que anunciarmos na terra por amor a Ele. Fala-nos do galardão que alguns grãos produziu 30, outros 60, outros 100 por 1, não é? E grande é a nossa alegria que nos aguarda no mundo espiritual, desde agora e também no mundo espiritual. E por que nós somos tão egoístas? Bom, no livro A Gênese de Allan Kardec, lá ele fala da principal causa das nossas imperfeições morais. Nós sabemos que as imperfeições morais, como ensina o Livro dos Médiuns, são tomadas psíquicas, plugs mentais, que permitem a obsessão espiritual, a influência negativa dos maus espíritos. Lá no livro ele fala qual é a principal causa das nossas imperfeições morais. Vocês lembram? Qual é a principal causa das nossas imperfeições morais? O egoísmo é filho dele. O orgulho é filho dele também. A vaidade também é filha dele. Prepotência também é filha dele. Bom, pessoal, Kardec não é para ser lido, não é para ser estudado, não é? Vejo obra básica e a gente ainda não sabe. A principal causa das nossas imperfeições morais é o instinto de conservação. Olha que coisa curiosa. O livro é de 1868, eles encarnam no ano seguinte, em 1869, e ele não aprofunda essa questão. Mas quais são os instintos de conservação? Vocês lembram? Bom, nós temos a fome, temos a sede, temos o frio, né, também, temos o sono, temos o sexo, o instinto maternal, o instinto da agressividade, nós temos muitos instintos que nos ajudam, mas tem um instinto muito útil, mas muito perigoso, chamado medo. O medo vai provocar uma série das nossas imperfeições morais. Por exemplo, por que a gente tem o egoísmo? A gente tem medo de passar fome, passar privações, necessidades, e acumulamos bens, recursos, tesouros, não é? Nós não confiamos na providência divina, que nunca nos desampara. Os nossos irmãos psicólogos vão dizer que o segundo maior medo do ser humano é o medo da rejeição dos pais. Nós morremos de medo de não sermos amados pelos nossos pais, e como eles normalmente gostam de pessoas bem-sucedidas financeiramente, a gente vai fazer tudo para ganhar dinheiro, vamos roubar, furtar, corromper, sonegar impostos, vamos fazer tudo para ganhar dinheiro, para receber os aplausos da família, os aplausos da sociedade, porque temos muito medo da rejeição. Ciúme é amor? Não, ciúme é medo, a pessoa tem problema de autoestima e tem medo de perder o ente querido. A inveja, aquelas pessoas que brilham muito, elas são uma ameaça para a nossa autoestima.
aquelas mulheres, aquelas top models, né, sobretudo aqui do sul, aquelas atrizes de Hollywood, aquelas mulheres lindas, elas são altas, são belas, têm cabelos maravilhosos, olhos encantadores, sorrisos contagiantes, corpos esculturais, elas são belas, são altas, são ricas, são talentosas, elas são uma ameaça para a gente, não é? Porque para terminar de arrasar com a gente, elas ainda são o quê? Terrivelmente magras, não é? É concorrência desleal. E a gente fica se achando baixinho, feinho, gordinho, não sei o que e tal. E aí a gente fica, não é, sofrendo. Aí o que é que a gente vai fazer? Vai usar a maledicência. Ah, mas a fulana tem esse defeito. A Divaldo tem esse defeito. Por quê? Porque fazendo diminuir, aparentemente a gente cresce. Então a inveja vai provocar também a maledicência. Depois a gente vai ter o quê? Ansiedade. Alguém aqui já teve gastrite, esofagite, ou uma dessas ites da vida? Levante a mão, por favor. Além do palestrante. É quando eu levanto, o pessoal fica mais solidário, levanta mais também. O que é ansiedade? Ansiedade não é o medo do futuro? Do que pode acontecer, que normalmente não acontece? Não é? A gente não esquece que existe uma programação reencarnatória, está lá, Livro dos Espíritos, questões 258 e seguintes. Kardec pergunta se os espíritos, antes de reencarnarem, se eles anteveem as provas que irão passar aqui na Terra. E os espíritos dizem que sim, e nisto lhes consiste o livre-arbítrio, ou seja, no mundo espiritual, aconselhado pelos espíritos superiores, nós aceitamos passar por determinadas provas aqui na Terra, reencarnar em determinada família, receber tais e quais pessoas na nossa família. Existe uma programação. Por isso que na doutrina espírita nós temos o livre-arbítrio, mas tem também o pré-determinismo. Tem uma programação que você não consegue mudar muito, não. A gente pode mudar um pouquinho, mas dentro da programação. Então, nós programamos a nossa vida. Ora, se a gente programou e a gente sabe que Deus é perfeito, soberanamente justo, soberanamente bom, é a inteligência suprema do universo, meus amigos, nós não vamos passar aqui na Terra por algo que a gente não precise passar. A gente só vai passar por aquilo que seja útil para o nosso crescimento, para a nossa felicidade maior. Então o espírita não pode ter ansiedade, tem que ter serenidade, tranquilidade. Jesus já nos falava há 2000 anos, não se vendem dois passarinhos por um asse, por um real, pois eu vos digo em verdade que nenhum deles cai por terra sem a permissão do nosso Pai que está nos céus. Não temais, pois, porque valeis mais do que muitos pássaros, homens de pouca fé. Até os cabelos de vossas cabeças estão todos contados. No meu caso, e do Carlos aqui, está até mais fácil de contar. Os cabelos estão contados. Então, nada devemos temer, porque Deus está no comando e nós mesmos sabíamos que aquela doença, aquela depressão que eu tive, eu agradeço a amiga depressão, porque foi o único remédio amargo, sim, mas capaz de curar um pouco do meu gigantesco orgulho, da minha vaidade intelectual. Eu fui ateu. Então, como a gente não reconhece? Chico dizia que o mal, na verdade, é um bem que só mais tarde a gente vai reconhecer a sua importância. Então, lembremos disso, não é? Então, a ansiedade é o medo do futuro do que pode acontecer, não é? Lá no livro Nosso Lar, quando a Segunda Grande Guerra Mundial está sendo anunciada, os espíritos se reúnem e vão dizer a André Luiz: André, agora nós vamos estar sobre o medo, sobre o pavor, e um dia a humanidade vai saber a importância de estudarmos sobre essa matéria. Kardec pergunta na questão 932, né? Porque nós não questionamos, por que tem tanta coisa errada no planeta? É culpa de quem? Nossa, está lá, 932. Mas por que tão comumente no mundo a influência dos maus é superior à influência dos bons? Pela fraqueza dos bons. Os bons são tímidos. Dizem que em francês, tímido é a mesma palavra para covarde. Eu não entendo nada de francês. Nós somos muitas vezes covardes, omissos, coniventes com o mal, não é? Então, fecha o parênteses, timidez não é virtude, é defeito, tá? Os bons são tímidos, os maus, ao contrário, são audaciosos e intrigantes, mas quando os bons quiserem, eles preponderarão. Falta o quê? A gente querer, não é? Então, vamos ter essa consciência que a gente pode e deve fazer muito mais e melhor, não é? Então, a gente sabe disso, tem mais coisas sobre o medo, não é o objetivo do nosso estudo hoje, mas Geraldo Campetti Sobrinho, vice-presidente da Federação Espírita Brasileira, tem um livro chamado Como Falar em Público Sem Desencarnar de Medo, né? E lá ele tem um capítulo só sobre o medo, quando mostra várias obras espíritas que falam sobre o medo. Nazareno, já estou com síndrome do pânico, tanto você falar sobre o medo aí. Qual o melhor remédio contra o medo, pessoal? Hã?
Enfrentar ajuda, mas não é o melhor remédio. A coragem seria vencer o medo. A fé é a mãe de muitas virtudes, ensina o Evangelho segundo o Espiritismo. E com aquela fé inabalável, que pode encarar a razão face a face em todas as épocas da humanidade, a gente sabe que a doutrina espírita nos proporciona isso, a gente vai ser, não é? Não vai ter tanto medo, e vai ser menos egoísta, ter menos cobiça, menos ganância, mesmo ambição desmedida, ser menos ansioso, menos ciumento, menos invejoso, menos maledicente, menos omisso, menos covarde, menos tímido, e muito mais coisas boas. Nazareno, compreendi perfeitamente. O problema é que minha fé é menor que um grão de mostarda. Como é que a gente faz para fortalecer a fé, pessoal? Orando ajuda, mas não é a melhor maneira. Com conhecimento. Conhecereis a verdade vos libertará, nos ensina Jesus. Então, o conhecimento das leis que regem o universo, quem somos nós, de onde viemos, para onde vamos, por que sofremos, como encontrar a felicidade real, que a gente encontra essas respostas na doutrina espírita, a gente vai fortalecer a fé e vai se tornar uma pessoa muito melhor combatendo as imperfeições morais, que são frutos do instinto de conservação, sobretudo do medo, melhorando até a influência dos maus espíritos. E é por isso que as casas espíritas todas oferecem grupos de estudo. Quais são os dias de estudo aqui, pessoal? Segunda, terça e quarta, três opções, gratuitos, 0800, olha que maravilha. Pode perguntar, pode participar, fazer amigos, não é? Sair de lá. Isso quando a gente faz trabalho social também, a gente sai, vai visitar alguma coisa. Quando termina, ah, pessoal, vamos comer alguma coisa? Vamos. Vai todo mundo para uma confeitaria, vai para uma pizzaria. No Brasil, tudo acaba em pizza, né? Até o trabalho voluntário. É aquela alegria, toda a gente fica fofinho e tal. Mas vejam, não é? Como é bom. E também o autoconhecimento, que é o meio prático mais eficaz de um homem melhorar-se nesta vida e resistir aos maus arrastamentos, como ensina a questão 909 do Livro dos Espíritos. Então, o conhecimento e o autoconhecimento vão ser, não é, os nossos instrumentos para fortalecer a fé e vencer as imperfeições morais, tá? E o trabalho? O que é que Jesus nos fala sobre esse assunto? Bom, ele diz que eu trabalho, até hoje o meu Pai também trabalha, a cada um segundo suas obras. Aliás, no Apocalipse, no último capítulo, inclusive, repete o que já estava antes, dizendo que cada um será julgado conforme as suas obras. Então, não é boa intenção, não. É obras, não é? Então, a gente precisa trabalhar no bem. Vai nos dizer que porque muito amou, seus pecados foram perdoados. Vai dizer ainda na primeira epístola de Pedro, 4:8, que a caridade, não é? Meus amigos, amai intensamente, porque a caridade cobre uma multidão de pecados. Então vejam que a gente só tem benefício quando vai fazer o trabalho no bem, não é? Aqui foi quando a Rainha Santa de Portugal, Isabel de Aragão, visitou Chico Xavier, não é? E ela vai pedir para que ele ajude os pobres, porque ela vem em nome do Senhor Jesus Cristo lhe pedir isso. E ela não a conhece, e ele vai dizer: Senhora, sou pobre, nada tenho para dar. Que auxílio poderei prestar aos mais pobres do que eu mesmo? Ela diz: Você nos auxiliará a repartir pães com os necessitados. Senhora, quase sempre não tenho pão para mim, como poderei repartir pães com os outros? A dama sorriu e lhe esclareceu: chegará o tempo em que você disporá de recursos. Você vai escrever para as nossas gentes peninsulares, né, da Península Ibérica, e trabalhando por Jesus, não poderá receber vantagem material alguma pelas páginas que você produzir, mas vamos providenciar para que os mensageiros do bem lhe tragam recursos para iniciar a tarefa. Confiemos na bondade do Senhor. Era um espírito que iluminou o seu quarto, né? Um espírito grandioso, vestido como rainha, a Rainha Santa de Portugal. Então vejam que coisa bonita. Quando também Emmanuel vai aparecer para ele, quando ele tinha 21 anos de idade, na margem do açude, e Emmanuel fala que ele iria produzir uma série de 30 livros, Chico pensou: meu Deus, a gente não tem dinheiro para comprar um lápis. Será que papai vai tirar a nossa sorte grande, né? Porque o pai dele era vendedor de bilhetes de loteria. Emmanuel captou o seu pensamento e disse: não, Chico, sorte grande é poder trabalhar para Jesus. Os recursos virão de meios inesperados. E assim foi. Começou a primeira série de 30, depois mais 30, depois série de 60, depois série de 100. Nós temos hoje 483 livros psicografados por Chico Xavier, é o número mais recente, segundo o nosso querido Geraldo Lemos Neto. E o que é que o Chico falava?
Dizia que a caridade sempre foi a força que me sustentou. Tudo sempre valeu a pena por causa dela. Quando ficava muito aborrecido comigo mesmo, com as minhas imperfeições e erros, procurava a periferia da cidade e visitava as favelas. Sempre encontrei na prática do bem a mensagem de consolação e o conforto espiritual que me achava carente. Trocava um pedaço de pão por energia para o dia seguinte. Ele vai dizer que a caridade sempre foi a sua maior alegria, que tudo valeu a pena por causa dela, tudo que ele sofreu, todas as incompreensões, perseguições, por causa da caridade. Vocês conhecem do livrinho dos casos de Ramiro Gama, não é? A morte do seu ex-patrão, o seu Juca, vocês lembram da história? Ele era, tinha sido funcionário do seu Juca, numa mercearia, um armazém, um homem muito, que adoeceu, ficou muito pobre, fechou. Chico continuou trabalhando sem receber salários para ajudar. E quando ele desencarna, o Chico está voltando uma vez da charrete, do trabalho, na charrete, e pergunta o que é que aconteceu. E aí era o rapecão da prefeitura, o carro do IML, levando o seu Juca, o corpo dele, e ele ia ser enterrado como indigente, porque não havia dinheiro. Chico, quando soube, não peça para que a família aguarde, porque nós vamos dar um jeito de arrumar o dinheiro para comprar um caixão para ele. E como não tinha nenhum recurso, ele tira o seu chapéu, vira ao contrário e sai de porta em porta, esmolando para ajudar a enterrar o seu ex-patrão. Daqui a pouco estava a cidade toda comentando, Pedro Leopoldo, muito pequeno. Seu pai tenta demovê-lo da ideia, ele diz, não papai, nós podemos deixar de fazer isso. Ele foi tão bom, nos ofereceu emprego, dando sustento para a nossa família. Não é justo que ele morra assim. E aí ele prosseguiu. Um dia, uma hora ele está caminhando pela calçada, acaba esbarrando em um pedinte, um mendigo chamado Seu Nego, que era cego. Naquela hora ele perguntou, Chico, onde você vai com tanta pressa? Ah, Seu Nego, não sei se você soube, o seu Juca, nosso ex-patrão, faleceu e não tem como receber um caixão para ser sepultado. E aí, naquela hora ele vê daqueles olhos apagados, escorrer uma lágrima longa, e ele diz, Chico, tome aqui todos os recursos que eu tenho. E doeu todas as suas esmolas daquele dia, dos dias anteriores, para que Chico enterrasse o seu patrão. Consegue o seu intento, a família fica muito feliz. Quando ele chega em casa, tarde da noite, está lá Emmanuel, o aguardando e sorrindo para ele. Estava muito feliz com o exemplo que Chico Xavier nos deu. A gente tem vergonha de ajudar, de pedir ajuda, não é? E Chico esmolou. Como Francisco de Assis também esmolava para ajudar os necessitados. Quantos homens e mulheres santas, não é, foram pedir algo nas casas e receber uma cusparada nas mãos. E quantos deles disseram do fundo do coração, dizendo, meu amigo, isto é para mim, muito obrigado, isto é que eu mereço. Mas será que o senhor não tem nada para dar para os nossos irmãos pobres, para os nossos leprosos? E a pessoa se comovia e ajudava. Então vejam como a gente, às vezes, não é? Tem tanta pudor, tanta bobagem, não. A gente deve ajudar, sim, porque todos podemos e devemos ajudar. Bom, sobre caridade, o que é que o livro Consolador de Emmanuel nos ensina? Ele vai fazer uma pergunta muito interessante para Emmanuel responder. Devemos nós, os espiritistas, né, os espíritas, praticar somente a caridade espiritual, que é a benevolência, a indulgência, o perdão, a divulgação da doutrina, etc., ou também a material? Olha o que Emmanuel vai responder. A divisa fundamental da codificação kardeciana, formulada no Fora da Caridade, Não Há Salvação, é bastante expressiva para que não nos percamos em minuciosas considerações. Então, é muito claro, lá está Fora da Caridade, Não Há Salvação. Todo o serviço da caridade desinteressada é um reforço divino na obra da fraternidade humana e da redenção universal. Urge, né? É urgente, contudo, que os espiritistas sinceros, esclarecidos no Evangelho, procurem compreender a feição educativa dos postulados doutrinários, reconhecendo que o trabalho imediato dos tempos modernos é o da iluminação interior do homem, melhorando-se-lhe os valores do coração e da consciência. Dentro desses imperativos, é lícito encarecermos a excelência dos planos educativos da evangelização, de modo a formar uma mentalidade espírita cristã com vistas ao porvir.
Não podemos desprezar a caridade material, que faz do Espiritismo evangélico um pouso de consolação para todos os infortunados. Mas não podemos esquecer que as expressões religiosas sectárias, aquelas que se dividem, também organizaram as edificações materiais para a caridade no mundo, sem olvidar, sem esquecer os templos, asilos, orfanatos e monumentos. Todavia, quase todas as suas obras se desvirtuaram em vista do esquecimento da iluminação dos espíritos encarnados. A Igreja Romana é um exemplo típico. Senhora de uma fortuna considerável, havendo construído numerosas obras tangíveis de assistência social, né? Tem muitos hospitais, muitos asilos, muitas atividades. Sente hoje que as suas edificações são apenas de pedra, porquanto em seus estabelecimentos suntuosos, o homem contemporâneo experimenta os mais dolorosos desenganos. As obras da caridade material somente alcançam a sufeição divina quando colimam a espiritualização do homem, renovando-lhe os valores íntimos, porque reformada a criatura humana em Jesus Cristo, teremos na terra uma sociedade transformada, onde o lar genuinamente cristão será naturalmente o asilo de todos os que sofrem. Depreende-se, pois, que o serviço de cristianização sincera das consciências constitui a edificação definitiva, para a qual os espiritistas devem voltar os olhos, antes de tudo, estendendo a vastidão e a complexidade da obra educativa que lhes compete efetuar, junto de qualquer realização humana nas lutas de cada dia, na tarefa do amor e da verdade. E no Evangelho segundo o Espiritismo nós temos uma informação interessante, não é? Lá nós temos um item, o que de precisa o Espírito para se salvar, vocês lembram? Então ele fala que, ora, quando o Filho do Homem vier em sua majestade, acompanhado de todos os anjos, sentar-se-á no trono de sua glória, reunidas diante dele todas as nações, separará uns dos outros, como o pastor separa dos bodes as ovelhas, e colocará as ovelhas à sua direita e os bodes à sua esquerda. Então dirá o rei aos que tiverem à sua direita: vinde, benditos de meu Pai, tomai posse do reino que vos foi preparado desde o princípio do mundo. Bom, a gente interpreta que a terra está passando por uma triagem, não é? É um mundo de provas e de expiações que está caminhando para um mundo de regeneração, onde os espíritos endurecidos no mal não terão mais autorização de reencarnar. Então, os bodes, os cabritos, não é? São esses espíritos endurecidos que emigrarão da terra, que serão para outros mundos, para outras dimensões, outros planos, enquanto que a terra vai se tornar um mundo muito melhor, muito mais feliz, habitação de espíritos mais ou menos bons, e vai ser muito melhor. Então existe uma separação do joio do trigo, dos bodes das ovelhas, não é? E a gente sabe disso. E estamos em plena transição planetária. E Jesus estabelece um único critério para separar as ovelhas dos bodes. Vocês lembram qual que é? Qual a única coisa que ele estabelece para saber quem vai passar à esquerda, de quem vai passar à sua direita? A caridade. Ele vai nos ensinar: porquanto tive fome e me deste de comer, tive sede e me deste de beber, careci de teto, não estava estrangeiro, estava sem hospedagem, e tu me hospedastes, estive nu e me vestistes, achei-me doente e me visitastes, estive preso e me fostes ver. Jesus faz da caridade o único critério. Não precisa ser espírita, não precisa ser católico, não precisa ser protestante, não precisa aceitar Jesus, não precisa ser batizado, não, precisa fazer o que ele pediu. Pode até ser ateu, mas se estiver combatendo o principal vício nosso, o principal defeito, que é o egoísmo, o vício mais radical, questão 913 de O Livro dos Espíritos, já estará fazendo o que ele pediu, e ele só pediu caridade. Então hoje já está fácil, já todo já pode ir feliz para casa, já sabemos como nos salvar, não é? Já podemos encontrar esse mundo de regeneração, porque ele só pediu isso. É claro que na doutrina espírita, Allan Kardec vai perguntar qual o sentido da palavra caridade, como a entendia Jesus. Olha o que os Espíritos vão dizer na questão 886. Benevolência para com todos, ser bom para todos, para os bons, para os maus. Indulgências, indulgência é clemência, é piedade, para com as imperfeições alheias, dar um desconto no defeito do próximo, porque a gente também precisa de descontos, né? E o que mais? O perdão das ofensas, né? É o BIP, benevolência, indulgência, perdão das ofensas.
Então a gente sabe que aqui ele está falando também do auto-perdão, que ele não falou perdão das ofensas dos outros, não falou isso, não. Perdão das ofensas, ou seja, de todas as ofensas, inclusive das nossas ofensas, isso também é caridade, o auto-perdão que é tão importante para todos nós, não é? Aí ele nos ensina depois a parábola do bom samaritano, que vai nos ensinar, não é, como amar a Deus de todo o coração, de toda a alma, com todas as tuas forças. Como é que é o amor de toda a alma, todo o coração? E a Haroldo Dutra Dias vai nos ensinar muito bem como é que é isso aqui. É como explicar, como amar de todo o coração, de toda a alma. Bom, para os judeus, Haroldo Dutra Dias nos ensina que amar de todo o coração é usar a inteligência e o sentimento, né? É usar todo o amor e a sabedoria também. Porque ele nos ensina que, Emmanuel nos informa, que aquele que sabe é como uma placa em meio ao deserto. O viajor saberá para onde ir, mas morrerá de sede em meio ao caminho. Aquele que ama é como um oásis verdejante. O viajante descedentará a sua sede, mas continuará perdido sem saber para onde ir. Então a gente tem que conjugar as duas asas, do amor e da sabedoria. Então, amar de todo o coração, para o judeu, coração para ele também era a sede do intelecto. Então é amar com amor e com a sabedoria. De toda a tua alma, o que, é que significa a alma para os judeus? É o espírito encarnado. Não é? Então é amar com ações práticas, ações concretas. Então todo judeu sabe que amar de toda a alma é com ações, né? Haroldo diz que quando ele viaja, a esposa dele já sabe, não é? Ele diz: "Oi, amor, eu te amo." E ela fala assim: "Mas você me ama de toda a alma? Cadê a lembrancinha do Rio Grande do Sul que você trouxe para mim?" Né? Então tem que levar a lembrancinha, né? Tem que ter a lembrancinha, né? Então amar de toda a alma é com ações práticas, né? E quando todas as tuas forças, ou com todos os teus muitos, no original está assim, com todos os teus muitos, ou seja, é colocar todos os nossos bens a serviço de Deus. Não é doar tudo para os pobres, não. É como Paulo nos ensina, não poderia dar todos os seus bens para os pobres, corpo para ser queimado às chamas, não é? Mas o mais importante é a gente colocar os nossos bens a serviço do nosso Pai Celestial, para quando precisar, a gente poder ajudar, não é? Então, a gente já sabe a história do parábola do bom samaritano. Eu vou convidar vocês para assistirem a palestra do Haroldo, não vai dar tempo da gente comentar aqui, não é? Mas vocês lembram que ele deu até dinheiro para que tomasse conta dele, tem verbos, não é? Vários verbos: viu, aproximou-se, deitou-lhe óleo, não é? Pondo no seu cavalo, levou à hospedaria, cuidou dele. Então, vários verbos, ações práticas, não é? Colocou todas as suas posses também para ajudar o samaritano, que ele não conhecia, a pessoa que ninguém sabe quem era, não é? E ajudou também, e moveu-se de íntima compaixão, né? Ele viu, ele analisou, usou a sabedoria, viu se não era uma armadilha, mas também usou o amor, tá? E Jesus nos fala: então vai, disse Jesus, e faze o mesmo. Então ele ensina aqui como amar de toda a tua alma, de todo o coração, de com todas as tuas forças, todas as tuas posses também. Onde é que vocês acham que há mais sofrimento no planeta, meus amigos? Hã? Para a gente ajudar os mais necessitados, onde é que tem mais sofrimento? Também usei o que o Livro dos Espíritos ensina? Questão 965. Kardec pergunta: tem alguma coisa de material as penas e gozos da alma depois da morte? Resposta: não podem ser materiais, dilo o bom senso, pois que a alma não é matéria. Nada tem de carnal essas penas e gozos. Entretanto, são mil vezes mais vivos dos que experimentais na terra. Porque o espírito, uma vez liberto, é mais impressionável. Então, já a matéria não lhe embota as sensações. Então, onde é que tem mais sofrimento? No mundo espiritual. Tem gente que não quer ter filho. Ah, eu vou colocar um filho no mundo. Não sabe onde é que estão os nossos filhos sofrendo no mundo espiritual. Quando a gente lê aquela série A Vida no Mundo Espiritual, de André Luiz, né? Nosso lar é café com água com açúcar, não? Os outros, a gente vê espíritos enlouquecidos, espíritos dormindo como múmias, desacordados, espíritos em grande sofrimento. Então, o sofrimento do mundo espiritual é mil vezes mais vivo do que o que nós experimentamos na Terra. Como também os gozos, não é? Também os gozos. E onde é que tem mais felicidade? Vamos ver? Questão 313. O homem que neste mundo foi feliz, deplora, não é? Ele dispensa, se lamenta a felicidade que perdeu deixando a Terra? Resposta: só os espíritos inferiores podem sentir saudades e gozos condizentes com a natureza impura qual a deles, gozos que lhe acarretam a expiação pelo sofrimento. Para os espíritos elevados, a felicidade eterna é mil vezes preferível aos prazeres efêmeros da terra. Olha,
Então nós temos de um lado o maior sofrimento no mundo espiritual e também a maior felicidade também no mundo espiritual. Depende de quem? Do a gente esclarecer, de ajudar as pessoas. Então qual a caridade mais importante que a gente deve fazer? Hã? A caridade para o Espiritismo. No livro Estude Viva, capítulo 40, Emmanuel nos ensina que o Espiritismo nos solicita uma espécie permanente de caridade, a caridade da sua própria divulgação. Então a gente sabe que no Brasil hoje nós não temos mais tanta gente passando fome, não é? Sem roupas, não é? Sem moradia. A gente já sabe que tem uma série de benefícios, de instituições, o próprio governo hoje já faz muita coisa, não é? Então a gente sabe que o problema não é tanto a caridade material. Hoje as pessoas sofrem mais de quê? É da falta de fé, da falta de esperança, de esclarecimento, de consolo. Quantas mãezinhas, meu filho, meus amigos, depois que o filho querido é arrebatado pelas garras da morte, fica completamente destruída. Destrói o seu casamento também, a sua família, o seu casamento, por causa da tristeza. Quantos jovens buscando as drogas por falta de um sentido para viver? Quantas pessoas pensando em cometer o suicídio no Brasil, um campeão também de suicídio, não é só no exterior, nós temos muitos suicídios no Brasil, de crianças inclusive. Quantas pessoas com a mediunidade torturada sofrendo, quando na verdade era apenas sensibilidade mediúnica que poderia estar trabalhando no bem, ajudando muito dos seus irmãos, conquistando amigos no mundo espiritual. Então a fome hoje é do pão vivo que é Jesus, a sede é da água que descedenta, a sede para todo sempre que é a luz do Evangelho, o consolo, o agasalho é o aconchego na casa espírita, não é? Quantos de nós estávamos perdidos, sem norte, sem rumo, pensando em cometer o suicídio e foram-nos apresentados Jesus, a luz do mundo, o farol que guia as nossas vidas, o caminho certo a seguir. Então a gente sabe da caridade, da divulgação da doutrina espírita, por isso que a gente deve também ajudar as casas espíritas, ajudar os movimentos de unificação, né, as federações, as federativas, a gente poder ajudar também a levar essa doutrina a muito mais outros corações. Paulo de Tarso, no livro Paulo e Estevão, tem um diálogo com Barnabé, está no capítulo 4, na segunda parte. Olha o que ele vai dizer a Barnabé: naquele tempo poderíamos atender a muitos doentes, ofertar um leito de repouso aos mais infelizes, mas sempre houve e haverá corpos enfermos e cansados na terra. Na tarefa cristã, semelhante esforço não poderá ser esquecido, não podemos esquecer da caridade material, mas a iluminação do Espírito deve estar em primeiro lugar. Se o homem trouxesse o Cristo no íntimo, o quadro das necessidades seria completamente modificado. Então vejam a preocupação de Paulo. O que é que Paulo mais fez? Foi distribuir sopa? Não, o que é que ele mais fez? Nada contra a sopa, foi divulgar o Evangelho. Foi o que Jesus mais fez, meus amigos, foi dar comida para os pobres, pregar o Evangelho. Quais foram as palavras que Jesus mais citou no Evangelho? Reino dos céus. Ele veio para anunciar o reino de Deus aos homens. O que é que Kardec mais fez, não é? Organizar para que a gente pudesse divulgar a doutrina espírita. O que é que Chico Xavier mais fez? Foi caridade? Divulgação, 483 livros psicografados nas horas de folga. A caridade era também o seu estímulo, que ela até servia como divulgação do seu trabalho. Mas vejam a importância da divulgação. Dr. Bezerra de Menezes fazia caridade, claro, como médico, mas ele foi um grande defensor, declarando-se espírita de público no Salão da Guarda Velha, no dia 16 de agosto de 1886. E a gente, não é? Quando alguém pergunta, você é espírita? Sou. Você é espírita? Não, assim, simpatizante, né? Assim, espiritualista e tal, não sei o quê. Você já viu algum evangélico, né, esses irmãos das igrejas pentecostais, dizer que é simpatizante? Não, meu amigo. Ou quente ou frio, morno, eu vos vomitarei, como está no Apocalipse. Então, aquele que me confessar diante dos homens e testemunhar por mim, eu confessarei, testemunharei diante de meu Pai que está nos céus. Mas aquele que me negar diante dos homens, eu também o negarei diante do meu Pai que está nos céus. Então, doutor Bezerra de Menezes, na época em que as casas espíritas eram apedrejadas, que era confundida com magia negra, com feitiçaria, ele, um homem público,
Homem probo, médico, vai no Salão da Guarda Velha para mais de 2.000 personalidades, médicos, intelectuais, políticos, e faz uma palestra demorada, declarando-se espírita de público, o que foi um grande escândalo para a sociedade. Pessoas mudavam de calçada para não encontrar com ele. E graças ao exemplo daquele homem probo, honesto, dedicado e bom, o espiritismo cresce grandemente em nosso país. Ele sai abrindo caminhos e depois vemos muitos outros, não é? Eurípides Barçanufo, Peixotinho, Cabachuto, muitos homens e mulheres, Ivone Pereira, entre tantos. Mas por que que o Brasil é o maior país espírita do mundo? Porque aqui também nasceu, nas terras brasileiras, Francisco Cândido Xavier. Se Chico tivesse nascido na França, meus amigos, não tenho a menor dúvida, a França seria o maior país espírita do planeta. Mas aqui vieram esses missionários com essa missão, não é? E do mesmo modo como Jesus nasce na Palestina, e lá nós não encontramos cristianismo, muito pouco, lá nós temos muitos judeus e muçulmanos. Como também Buda nasce em Kapilavastur, na Índia, e lá nós temos hinduísmo e um pouco de muçulmanos também. No Japão é que o budismo vai florescer mais. Então vejo que não é onde a doutrina nasce que é mais importante, mas onde os grandes divulgadores, onde ela vai encontrar solo fértil para florescer. Então a gente pode e deve ajudar as nossas casas espíritas e podemos ajudar também a nossa divulgação. Para a gente ir para o nosso intervalo, eu vou colocar aqui um vídeo.